Quando eu parei para ver o mundo, fiquei apavorado e levei o susto. Quando eu parei para ver o mundo, fiquei apavorado e levei o susto. Muitas mães, mães inaturadas, que deixam os seus filhos na beira da estrada e um aborto para tirar uma criança. Marido e mulher, ambos sem confiança. E a religião que não dá mais pra confiar, pois ninguém sabe o caminho exato pra caminhar. Eles abusam até da própria fé, jogam tudo na parede e ninguém sabe o que quer. E o pastor vive iludindo o próprio irmão, deu um salário pra igreja e tu ter a salvação. Muitos trabalham durante todo o dia, seu salário é de fome, não sustenta uma família. E muitas bocas pra comer, todos olham para frente, mas não olham pra você. E muitos pensam que não compensa trabalhar, aí compram um revólver e começam a roubar. Olhando o mundo, eu cheguei a uma conclusão, que o mundo que vivemos, que fabrica o ladrão. Olhando o mundo, eu cheguei a uma conclusão, que o mundo que vivemos, que fabrica o ladrão. Quando eu parei para ver o mundo, fiquei apavorado e levei o susto. Quando eu parei para ver o mundo, fiquei apavorado e levei o susto. Muitos pais não têm condição e abandonam o próprio filho pela situação, e eles ficam abandonados e sozinhos, com falta de amor, sem lar e sem carinho. Educação que eles não receberam, roubam porque tem fome, o roubo é seu apelo. E a raiva que cresce em seu coração, se envolve com drogas pra sair da situação. Primeiro roubo, uma bolsa no calçadão, faz do roubo de uma arma uma profissão. Como é que roubam? Nunca é o bastante, sem eles perceberem já roubaram o banco. Abandonado se torna um grande safadão, odiado por todos e chamado de ladrão. Abandonado se torna um grande safadão, odiado por todos e chamado de ladrão. Olhando o mundo, eu cheguei a uma conclusão, e o mundo que vivemos, que fabrica o ladrão. Olhando o mundo, eu cheguei a uma conclusão, e o mundo que vivemos, que fabrica o ladrão. Quando eu parei para ver o mundo, fiquei apavorado e levei o susto. Quando eu parei para ver o mundo, fiquei apavorado e levei o susto. Preste atenção, pois no que eu vou falar, na pura realidade já não dá mais pra aguentar. Já estamos cansados de sermos enganados por aqueles que prometem. São os homens do poder que quando estão para se eleger, eles sobem nos palanques e tudo nos prometem. Mas pode ter a grande certeza que quando são eleitos se esquece da nação, se esquece do povão, da nossa população. E é por isso que eu falo, se eu fosse do poder eu mudaria tudo isso. Eu pensaria na sobrevivência da nossa população. Pensaria, mano. Eu pensaria na sobrevivência da nossa população. Preste atenção, pois o que eu vou falar, na pura realidade já não dá mais pra aguentar. Já estamos cansados de sermos enganados por aqueles que prometem. São os homens do poder que quando estão para se eleger, eles sobem nos palanques e tudo nos prometem. Mas pode ter a grande certeza que quando são eleitos se esquece da nação, se esquece do povão, da nossa população. É por isso que eu falo, se eu fosse do poder eu mudaria tudo isto. Eu pensaria na sobrevivência da nossa população. Eu pensaria na sobrevivência da nossa população.